Ora boas pessoal, como puderam ver, cá estamos nós para mais um gameplay de PC. Desta vez temos aqui então o Sniper Ghost Warrior. Vamos lá então ver o que é que isto se trata. Pela intro parece algo brutalíssimo. Vamos criar aqui o nosso profile. CC Kobe. Oi? Kobe, assim. Muito bem. Ok. Password pode ser assim. Não queremos ligar a internet. Não, tá ótimo. Create. Confirm password. Sim, senhor. Toma lá a nossa password. Remember my password. Yes, thank you very nice. Single player. E vamos nós. Ui. Deixa-me só. Ora. Study mode. Ghost Warrior. Parece bem. Easy, que eu sou um ganda cagunfas. Welcome, St. Dominic Camp Rookies. Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive. Okay. Tá bem. Whatever. Welcome, St. Dominic Camp Rookies. Oi. Tyler, nice of you to join us. Pelo visto, nós somos o Let's Tyler. Show these rookies what they'll need to survive. Rookies. This is Sergeant Tyler Wells. Sergeante Tyler. Basic techniques. Bora lá. Take an assault rifle from the table. Melhote. F. Now take toma lá. The shooting range. Show these rookies how it's done. Okay. Sergeant Wells will send some lead in the targets. Send the friend. Take notes if you have to. Ai, eu, meu canário. Ai, vai aqui. Sorry. Ui, nice, olha. Headshot, queres ver? Isto é metralha. Isto é metralha. Agora mais em snipas. Reload! Ah, pois é! Aim down your sights for better accuracy. Show, Sergeant. Ui, achas que eu chego lá? Epa! Assim não. Oi. Boa! Olha,
pelas minhas contas e tal, é que sou capaz de acertar assim. Nice! One shot, one kill. Thank you, skip tutorial. Yes. E agora? Sou maior, pá. Sou maior. Ok, temos aqui o carequinha de barba. Ainda me está aqui na barba. Misteriosa, claro. One shot, one kill. Sim, senhora. Mother 2, this is Alpha 9. We have reached the ruins. Ui. Can't see any enemy personnel from here. Proceeding to the sniping spot. Roger that. Proceed. Be advised that scans show hostiles patrolling your area. Got that. Out. Vamos então snipá-los. Uou. Que cena. Que é isso? Muito interessante. Parece que estamos no território azteca. Ou whatever. Ali eu! Ok. Eu faço backup então. Go, go, go! Bem. Ah, eu que vou cá para baixo. Pistolita. O que é isto? Visual on heavy hostile activity on your path up ahead. Jesus. We need to work together. Don't advance without the green light from me. Stay low and move with caution. Go. Ah, hoje tira. Tá bem, estou a gostar. Bem, eu quero ir mesmo de pistolinha. Nem sei onde é que tenho de ir. Está aqui 30 tal metros. Vamos de Finex. Cá estamos. Isso. Um bronze. Ok, velhote. Espera! Boom! Headshot! Ok, bora lá. Estou a amar o jogo, estou a amar. Bora, bora, bora. Já vou no controle, chaval, já vou. Let him have it, but try and keep it quiet. See no evil, hear no evil. Nice. Ai, foi. Vamos fazer pouco barulho, coragem, disse para fazer pouco barulho. Bora lá. Este já ficou a dormir. Ok. Agora para onde? Não sei, velhote! Para aqui? Então bora lá, vai, bora lá. Enemy incoming. Hide these bushes. Já estou nos arbustos. Tonelo! Shhh! Necessitamos mais tropas! Necessitamos mais tropas? Não te escondas, cobarde! You're good to go. Mata o gajo ou não? Ok, vamos continuar. Ponte-lhe na cabeça! Não vejo ninguém. Está tranquilo. Me das um cigarrillo? Claro, é uma marca nova. Capaz, é bom. Ele trocou um sabor forte e intenso. Dime que te parece. Parece mentira o tempo que tenemos. Não estou a perceber nada. Calor de mierda por el día e frio por la noche. Te va a dar sinusitis. Bueno, yo tuve el mes pasado. ¿Cómo anda? Casi me pierdo el ataque a San Sebastián. Debes ir a ver al doctor Alvarado. Te dará algo para que no te enfermes. ¿Me das un cigarrillo? Claro, es una marca nueva. Con mucha calma. Dime qué te parece. Un calor de mierda por el día y frío por la noche. Me va a dar sinusitis. Bueno, yo tuve el mes pasado. Casi me pierdo el ataque a San Sebastián. Debes ir a ver al doctor Alvarado. Te dará algo para que no te enfermes. Ok. Vamos fazer então assim. Queres ver? Ah, são três.
Vou ou não? Não, o gajo não quer que eu mate, pelos vistos. Ui, está aqui um gajo. Já fostes. Uou, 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 uou. Continuemos. Para o próximo ponto. Nossa, 40. Uou. Ok. Está bem. Meet O'Neill at the sniping point. Ok. Back in my FOV. Shooting in this area isn't a good idea. Our target may run off. You're near the sniping spot, but we'll need all your skill to continue. Follow the path to the rendezvous point. Move carefully but quickly to keep you out of enemy fire. É aqui um gajo. Já foi. O gajo disse qualquer coisa, parece 6. Ok. Queres que eu mande para onde? Não estou a perceber, velhote. Queres que eu mandasse isto para onde? Ok, para ali. Ui! Mel! Ui, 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 ui. Nice! Bora, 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 bora. Arranca. Arranca, Choné! Down. Good to see you, Tyler. General não sei quantos. Nem estou a ver o outro, estava a falar comigo. Whatever. Bem, vou-me deitar aqui no chão. Come in, Mother 2. Alpha 9 in position. Transactions in progress. 3 vehicles parked around the building. 2 hostiles guarding the entrance and Tango spread across the area. I do not have an FOV on the target. Roger that, Alpha 9. Keep that building in your sights. Switch to frequency 8 and monitor the situation. Got that, Mother 2. Switching to Frequency 8. Tyler, General, keep an eye on that building. It's important that we remain on schedule and follow the plan as we intended. The ore is very valuable, not something that's easy to come by, especially not the type we're talking about. Olha, estão aqui dois gajos. My organization has the money and power to become a great partner for your company. Please, help yourself to a drink. Limpa estes dois. We've located the target and have a visual. Window on the left. Heavily limited view of target background. Waiting for further instruction. We might not have another chance like this. Take the shot. Boom! Hasta luego, asistão! Ei, o general foi com os puercos! General com os puercos! I repeat, did not connect with target. Tumba. Damn it! Tumba. Compromised! You're green to fire! Que diablos es esto? Llevas un micrófono? Hijo de perra, basta morir! Eu não vejo mais ninguém. Este cabrão! Tenho algumas perguntas que hacerte. E pode que saiba a resposta. Eu queria fazer era tipo... Razor 6-4, come in. Razor 6-4, come in. What is your status? Over. Pumba. Aqui outro. Eia, que tiro lindo! Pau, mesmo na orelha! Ora, 6. Climb down. Balhote! Queres que eu meta isto aonde? Estás-te a passar, não? Só podes estar a passar, estás à espera que eu. Ai, abelhote, queres pegar o salto? Então, mas... Cobreca! Ah, está ali. Ok. Isso, e agora descemos, não?
Isso. Oh, bonito. Estamos quase lá. Bora, bora, bora. Arranca. Arranca como se não fosse amanhã. Ih, bonito. Olha. Uou, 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 uou. Quem disparou contra mim? Pois, foi uma merda. Disparas contra mim assim, pá. Jesus. Onde é que o homem anda? Aqui um gajo. Isto é o que faz correres, pá. Pois é. Olha tudo atrás de mim, caraças. Bora, está aqui um gajo supostamente aqui em cima. Oi, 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 oi. Uou! Onde é que o homem está, pá? No radar mostra-me ali. Vou subir lá de cima. Jesus, estou lá de todo lado. Postes. Ah, porra. Até não fazes nada. Jesus, não é isso que eu quero, pá. Estou à prova de bala. Com a breca! Com os porcos! Failed! Acontece, meus amigos. Não é para quem quer, é para quem pode. Pronto, olha, vamos ficar por aqui por este grande jogo, Sniper Ghost Warrior. Um grande jogo. Um jogo muito interessante. Um belo FPS que vocês vão poder experimentar na Steam. Espero que tenham curtido, deixem o vosso like e favorito, não se esqueçam também de partilhar este vídeo e os outros também nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem-me no Facebook e no Twitter, basta fazer barra CCKobe, mas mais importante de tudo, vão ao YouTube, façam barra CCKobe, subscrevam o canal e deixem os vossos comentários e sugestões. Daqui é tudo, CCKobe over and out, fui! Jump, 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 jump